João, estamos aqui neste parque onde teve aqui muitas horas de brincadeira com os dois filhos. Mesmo muitas recordações incríveis. É que eram mesmo os dois, era eu e eles os dois. Depois dos treinos, depois quando eles começaram a aventura deles, vinha para aqui tentar que eles melhorassem um pouco daquilo que faziam. Primeiramente jogava contra eles os dois, depois isso começou a ter que ser diferente, porque eles os dois começaram a ser muito mais fortes que eu, e então tínhamos que criar ali situações. Mas lembro-me pôr os pinos, fazia os pinos, fazia os passos longos um para o outro, passávamos, e assim foi-se construindo uma ligação que eu tenho com eles hoje, que eu acho que eles não se esquecem. Do começo, como tudo começou, e a partir daí foi acreditar que as coisas iam indo para a frente e fazendo sempre que eles tivessem, ou que eu pudesse ajudar no percurso que, ao fim e ao cabo, eles estão a ter. Traz-lhe, calculo que hoje não venha jogar a bola nem com o Ivan nem com o Ruben, mas traz-lhe nostalgia, já consigo perceber que traz-lhe um pouco de nostalgia. Traz nostalgia, aquela ligação, aquela brincadeira que não era, ao fim e ao cabo, começava já a perspectivar ou a tentar-lhes dar armas para que eles fizessem face àquilo que eles estavam inseridos, e tentar com que eles, as qualidades deles melhorassem imenso, mas ao mesmo tempo é isso que tu estás a dizer, ou seja, era uma relação que eu não... E agora que estou aqui, nunca pensei que isso acontecesse, porque foram momentos únicos, momentos fortes, divertimos-nos imenso. Às vezes estava a chover, outras vezes estava vento, mas aí o Ruben revelava uma característica que ele queria ficar sempre. Eu dizia, vamos para casa, já chega, e ele, mais um bocadinho, mais um pouco. E assim foi, e foi lindo. Agora que estou aqui, já não visitava isto há muito tempo. Passava, mas não com esta objetividade que estou agora, de recordar realmente aquilo que eu com eles passei aqui. O primeiro verdadeiro campo deles foi cá em casa, no corredor, em que as duas portas, a porta da cozinha e a porta do quarto Ruben, serviam de baliza. Foi aí que muitos estragos cá em casa. Mesmo com bolinhas de pelúcia que nós tínhamos na altura, eles conseguiram partir umas quantas coisas, para renovar a decoração, basicamente. Achavam que a jarra já não estava em condições, e então vamos partir a jarra hoje, que é para a mãe comprar outra. Nós jogámos à bola no corredor, talvez, os nossos campeonatos que fazíamos ali no corredor. Penso que seja a mais distante que me recordo agora. Foram os dois muito fáceis de educar, são muito companheiros, eram miúdos que gostavam de brincar, como todos os miúdos, não eram diferentes dos outros. Eram miúdos que gostavam de ter os seus passeios, de basicamente aproveitavam todos os pequenos momentos que nós tínhamos para passar juntos, quer fosse de férias, aproveitávamos muito praia. Enfim, fomos fazendo coisas normais. Todas as pessoas fazem, nada de extraordinário. Acho que, como em tudo na vida, todas as coisas que nós passamos quando somos pequenos, quando somos mais velhos, ajudam-nos mais no futuro. Claro que ajudou muito irmos acampar, tantas coisas que nós fizemos que ajudou-nos a moldar a nossa pessoa e gostar de estar ao ar livre, não estar fechados em casa só a jogar PlayStation ou assim. Acho que nos ajudou bastante. Gostavam imenso de estar juntos. Quando estavam juntos não era preciso mais nada, pelo menos era aquilo que eu sentia. Não havia necessidade de mais nada. Eles estando um com o outro, não era preciso mais nada. Brincavam, guerreavam, mas tudo acabava bem, eram felizes, pelo menos é a perspectiva que eu tenho. Éramos os dois muito tranquilos. Gostávamos muito de brincar um com o outro, sempre fomos muito unidos, mas andávamos sempre às turras, mas sempre ali muito, muito brincalhões. E o Ivan com o papel de irmão mais velho, sempre teve esse papel de irmão mais velho, de aconselhar, ou não era preciso? Não era preciso, porque
ambos sabíamos o que fazer e as atitudes a tomar também passadas pelos nossos pais, e nunca foi preciso assim aquela atitude mais autoritária, isso nunca foi preciso. Sabemos sempre os dois estar um com o outro e isso deu muito bom resultado. Então, vinha para aqui, e há pouco em off dizia-me que ficava ali daquele lado. Exato, aproveitava o ribeiro. O ribeiro? Vá lá, não é ribeiro, mas aproveitava aquela cova ali e punha um de um lado e outro do outro a fazer passos longos. A minha intenção era que eles conseguissem colocar a bola de um lado e do outro, sempre na perfeição, porque, vá lá, como nós sabemos, o futebol em termos de recepção é extremamente importante. Epá, não sei se isso foi conseguido, mas nesse aspecto penso que eles até estejam bastante bem. Se deriva daí, não, mas é, ao fim e ao cabo foi um começo e que depois fez com que eles também se apercebessem e mesmo no treino que eles tiveram, se aperfeiçoassem e vá lá. Isso revela também muito a vontade, o desejo que tinha de estar presente naquilo que os seus filhos faziam no dia-a-dia. Como lhe disse há bocado em off, eu queria que os meus filhos fizessem desporto e começaram a fazer desporto desde muito cedo. Natação primeiro e depois karaté. Nós achamos, quando eles eram pequeninos, que havia uma coisa que tinham que obrigatoriamente que ter e que saber nadar. Ou seja, eles inscrevemos-os na natação com esse objetivo, poderem ser autónomos nesse nível. E depois começou o gosto e começaram. O Ruben não chegou a ir à competição, o irmão sim. Depois, continua, 2 anos mais tarde, inscrevemos-os no karatê, porque achamos que lhes traria alguma autoconfiança. O karaté, ao contrário do que as pessoas acham, não é violento, acabam por poder saber lidar, estar em grupo, e fez-lhes bem, eles gostaram imenso. O futebol surgiu quando nós andávamos na natação e na altura, penso que no primeiro e no terceiro ano para mim, com um amigo nosso jogava no Estrela da Amadora. Entretanto, como nós jogávamos sempre com ele à bola na escola, falámos com ele e falámos com os nossos pais e decidimos ir lá fazer uns treinos para iniciar. E assim foi, falámos com ele, foi lá com o Mister deu-nos autorização, nós fomos lá fazer uns treinos, começar as captações. Eu em termos de futebol, eu não queria que os meus filhos fossem para o futebol. Não me perguntes porquê, neste momento não te vou dizer, porque também tem a ver com outras coisas que faz com que eu pensasse assim. Mas o que é certo é que o Ruben, através de um amigo da escola, foi para o futebol, e a partir daí, epá, foi sempre juntos até ao fim, e isso continua. Nós estamos juntos, e foi juntos desde o princípio, foi sempre juntos. Os quatro. Mais mãe, mais pai não existe. Umas coisas é mais a mãe, por exemplo, na parte da refeição. Ai, mãe, o que é que vamos comer hoje? A planear e não sei o quê. Na parte de discutir o futebol já não pode ser com a mãe, tem que ser com o pai, porque a mãe percebe, mas não percebe muito. E então, cada um faz o seu papel, cada um tem as suas coisas. É claro que eu palpito. O pai às vezes também palpita na comida, mas é diferente. Mas é uma relação muito próxima dos quatro. Toda a família em si, a nossa família é muito unida, sempre estamos juntos. Usufruímos disso, passamos coisas uns aos outros, histórias, tudo. E acho que é isso. Acho que o pilar mesmo é a família. Acho que é a coisa mais importante que um jogador tem. Se ele precisa de um conselho, a quem é que ele recorre? É dividido. É dividido. Ou melhor, não é dividido. Ele pede sempre aos dois. E ao irmão também. Ele não faz nada sem pedir a opinião de todos. Gosta de ouvir. Apesar de por vezes seguir o seu caminho. E achar, não, vocês estão todos... Ok, obrigada, mas... Eu vou fazer como acho, que ele é muito independente nesse aspecto. O Ruben começou a crescer e começou na natação e começou a ter potência. Apesar de não saber nadar bem, nós íamos às provas e o Ruben ficava em primeiro e segundo lugar. E era impressionante. O karaté, nós íamos aos torneios e ele ganhava o torneio. Não foram muitos, mas aqueles que ele ia, ele conseguia realmente essa situação. E depois, até em termos de escola, já era um bom aluno, tinha uma memória extraordinária. Nós dizíamos ele para estudar, ele num quarto de hora estudava, e depois nós víamos os resultados, que era com os testes, que era excepcional.
E depois, em termos desportivos na escola, houve uma dada altura, a escola, houve uma seleção de vários alunos para que fossem prestar provas em várias modalidades, de ginástica, hockey em patins, e no fim dessa avaliação, toda a gente queria que o Ruben fosse, portanto, para essa modalidade, fosse hockey em patins, fosse ginástica, fosse correr. Toda a gente pretendia que o Ruben desempenhasse ou fosse fazer esse desporto. Havia ali qualquer coisa nele que eu tinha que apoiar. E foi isso que eu fiz. Se fosse no atletismo, eu estava. Fosse no futebol, eu estava. Fosse no karatê, eu estava. Fosse na natação, eu estava. Só que aqui há a curiosidade que o irmão foi sempre... Ou seja, sendo o mais velho, foi sempre o elo, vá lá, ele, eu considero o Ivan bastante forte psicologicamente, até pela relação que ele tem com este contexto, porque continua a fazer o caminho dele, mas esteve sempre junto ao irmão. Quando o Ruben nasceu, o Ivan já não usava suja. Com o nascimento do Ivan, do Ruben, ele começou a usar a Xuxa novamente, porque tudo que via no irmão queria também fazer. E agora estou-me aqui a lembrar dos dois de Xuxa por causa disso. Porque ele já não usava há muito tempo, mas o irmão começou a ter Xuxa e ele também quis uma Xuxa novamente. Uma família unida e feliz. Sim, penso que sim. Bernadette, esta fotografia, lembra-se quando foi tirada? Sim. Férias de verão, Trás-os-Montes, na aldeia dos meus pais. Eles gostavam muito de ir para o campo. Ele, o irmão e as primas andavam sempre a fazer piqueniques, pediam-nos o lanche, agarravam uma mochila, metiam, pois iam. Isto que é? 500 metros da aldeia, não é? 100 metros por vezes. Bragança, na zona de Bragança, em Santo Leão. Ainda visitam muitas vezes? Sim, sim, nós tínhamos por hábito ir, agora menos, pronto, assim, até eles terem 12 anos, íamos religiosamente todos os verões. Os verões eram passados 15 dias no norte, víamos a Lisboa, trocávamos as malas e íamos para baixo para o Algarve. Depois acabávamos no Alentejo, na terra dos pais do João. E esta foi lá em cima. Ele tinha que idade aqui, lembra-se? Ah, sei lá, pai, não me lembro. 8, 9, para aí, talvez. Aqui, com a abraçadeira. O ar sério dele. Que ele sempre quer sempre manter, profissional, não é? Sim. É difícil para ele manter esta... Não, isto é o ar dele natural, porque ele diz que está mais focado. Quando está assim... Está concentrado. Está concentrado. Focado e concentrado, como ele diz. Aqui com... Sustezinho. Foi um susto neste dia. Foi um susto. Mas lá está, foi um susto para a mãe, mas para ele não foi nada, como ele disse. A mãe foi só um brinquinho, aquilo não foi nada. O coração subiu. Sim, sim. Subiu à boca. E depois de estar lá, ainda foi mais complicado. Estava presente no... Sim, como sempre, vamos ver os jogos todos. Teve vontade de voar para o relvado? Não, mas foi assim uma sensação um bocado estranha. Como disse, é uma coisa que não lido muito bem é com as lesões. Quando eles se magoam, eles, qualquer jogador, é complicado para mim. Eles eram inseparáveis. Nós na altura tínhamos, passávamos muito com eles, fazíamos férias com ele, com o cão, não o deixávamos em lado nenhum, portanto passávamos a ser 5 nessa altura. Mas infelizmente morreu e ficou uma tristeza. Mas ainda está muito presente na vida deles, não é? Sim, marcou muito porque nós oferecemos-lhe o cão no Natal. E é impagável a alegria que eles tiveram naquele momento. Eu lembro que o pai tinha comprado o cachorro no barreiro e veio e trouxe o cão numa caixa aberta. E nós viemos jantar nesse ano, o Natal foi aqui em casa, e nós levamos para a casa madrinha do João, que mora aqui no 8º andar, e o cão ficou lá durante o jantar. O João, como foi ao café, saiu à rua, foi à casa buscar o cão, fechou a caixa, o embrulho, e trouxe. À meia-noite, quando foi para abrir as prendas, nós tínhamos aqui o caixote, tínhamos-lhe posto umas vendas nos olhos. Eles, quando abriram a caixa, eles faziam assim com as vendas, levantavam
Eu não acredito, eu não acredito. Estavam tão felizes, tão felizes. Foi uma sensação de alegria para nós de os vermos tão felizes com o cão, porque ele era bebê, ele tinha estado na loja até fazer o tempo máximo para poder vir com 2 meses e pouco para casa. Foi talvez o melhor presente que eles receberam. Eu penso que sim, toda a vida. Foi o melhor presente que eles receberam, foi o cachorrinho. E depois, pronto, aconteceu o que aconteceu. Ele começa como avançado, eu vi os estranhos e marcava muitos golos porque era muito raçudo, conseguia roubar muitas vezes a bola, logicamente isto num patamar muito inferior em termos de idade, roubar a bola aos adversários e marcar os golos. Inclusive eu dizia, eu sei, pá, isto vai ser um goleador, mas houve um célebre jogo com o Charneca da Caparica e com o Mr. Guta. Estava a ter alguma dificuldade porque os outros rapazes eram um pouco mais, em termos físicos, mais fortes, e achou-me por bem meter o Ruben na defesa central e desde aí nunca mais saiu. E nesse percurso na formação, a família estava sempre presente, acompanhavam sempre em todos os jogos? Sim, desde sempre. Faziam sempre em casa, fora, íamos, corremos um pouco os estádios todos para estar presente, para dar apoio, nosso apoio, aos dois. É que nós temos dois jogadores e fizemos sempre os dois. Chegou a haver dias em que tínhamos que, ok, quem é que vai com um, quem é que vai com o outro, porque hoje temos dois jogos à mesma hora em sítios completamente diferentes. Então, o pai ia com um, eu ia com o outro. Fim de semana seguinte ou no outro, acontecia novamente, trocávamos e acompanhávamos. E o Ivan costuma acompanhar os jogos do Ruben? Sempre. Como é? Agora, se calhar, nem tanto, também, até porque muitas vezes jogam, coincidem os jogos, mas como é que é feita? Vocês analisam os jogos uns dos outros, falam um pouco daquilo que fizeram, como é que é essa relação? É fácil? Às vezes é difícil, porque às vezes um tem uma opinião, outro tem outra, mas ao fim e ao cabo, no fundo, acabamos sempre por pensar da mesma maneira, porque vamos de encontro ao que é correto e é uma conversa que é muito boa porque usufruímos os dois, tanto ele estando num patamar acima do meu neste caso, ajuda-me, ensina-me muitas coisas. E eu, como já passei por muitos clubes que não, no Benfica, que é um clube grande e isso assim, também lhe dou outros feedbacks, é muito importante tanto para um como para outro. Eu costumo dizer, eu sou o maior crítico do Ruben. Não sei se bem ou mal, mas acabo por fazer, ou seja, porque lá está, porque como tu estavas a falar há pouco, como ele tem aquela veia competitiva, o facto de eu ser crítico eu acho que o ajuda. E tento sempre estar não é atualizado, mas tento sempre estar ali um bocadinho de luta, lá está, para alimentar essa competitividade, para alimentar esse querer que ele tem e esse foco que ele tem. De as coisas não serem fáceis, não achar que, por mais que ele faça uma exibição extraordinária, que não haja um pormenor que eu não deva comentar. Porque lá está, não é a busca da perfeição, mas é a busca de algo que eu acho que ele consegue. Sou Ruben Dias, tenho 14 anos, sou defesa central, o meu maior sonho é ser profissional pelo Benfica.
receio é único. Eu sempre quis que eles fizessem o desporto que quisessem, só queria era que eles não se sentissem magoados. Não se magoassem, termos lesões, magoar mesmo, porque isso é o pior que lhes pode acontecer. De resto, só queria que eles desfrutassem, que aproveitassem, fizessem alguma coisa que eles gostam, porque acho que toda a criança merece sonhar e eu acho que isto era um sonho deles e nós estamos cá para isso, para lhes permitir sonhar. Foi só isso, basicamente. Ele tem seguido o caminho dele sempre, não é? Porque a partir de certa altura, mesmo em termos de seleções, logicamente que eu gostava de ter ido, de o acompanhar sempre na vida dele, não é? Tanto ele como o irmão, mas mais ele que está a fazer também uma parte de carreira internacional, porque tem jogos da seleção e houve situações em que eu já gostava de ter estado presente, o Campeonato Europeu, a Youth League. Mas por outro lado, acaba também por me. Ou seja, dar a satisfação de eu não estar. Porque vejo a ele a caminhar sozinho, não é? Vejo a ele a estar sozinho e a conseguir realmente atingir aquilo que ele pretende, não é? E eu acho isso extraordinário. Agora já vai sendo mais fácil, mas no princípio era muito difícil. Eram muitas saídas, eram muitas ausências, eram distâncias, eram os voos, era horários temporais e depois eu sabia que, não, que ele estava a fazer viagens longas, de longa distância, é um bocado complicado. Mas agora já conseguimos dormir, já estamos mais calmos, já é diferente. Já são muitas também, então vamos-nos habituando. O Benfica, para mim, foi sempre o meu clube. Não houve outro clube, foi o Benfica. E quando eles nasceram, eu não fui logo num puxócio. Eu sabia que eles iam ser Benfica. E acabou por ser uma coisa natural. Acabou simplesmente por ser uma coisa natural. Vá lá. Natural. Foi uma coisa natural. Não foi mais que isso. Sim, já foi há muito, muito tempo. Sim, ficamos orgulhosos e contentes porque, de facto, ele estava na altura no Estrela da Amadora com o irmão e representar um clube com outra dimensão só podia ser bom, porque a nível de treinos, a nível de aprendizagem, só poderia ser melhor. Portanto, foi muito bom. E ele como é que reagiu? Sentiu logo a responsabilidade? Ou ainda era muito pequenino? Era muito ainda não jovem, não, responsabilidade não. Agora o que ele sentiu, o que eu acho que ele possa ter sentido é que, porque ele é muito competitivo, ele gosta de aprender, eu penso que ele deve ter ficado contente por isso mesmo, por pensar que vai para um clube com outras condições, portanto eu vou poder absorver mais, eu vou poder aprender mais, eu vou ter mais oportunidade. Provavelmente possa ter sido isso, na minha perspectiva. Ou seja, eu gostei sempre do Benfica, eu vi o Humberto Coelho, eu vi o Mozart, eu vi o Ricardo, eu vi N jogadores passarem pelo Benfica, eu vi N jogos do Benfica, eu fui N vezes feliz a ver o Benfica. Nunca pensei que viesse a ter um filho que jogasse no Benfica. Chegar ao patamar profissional, para ele foi um grande objetivo, foi muito importante para ele, sim. Enquanto família, como é que viveram esse momento? Com alegria, com satisfação, foi o verificar que quando se luta, quando se trabalha, quando se tem vontade, quando se quer muito, pode-se chegar lá. Por isso, as pessoas não deixem de sonhar, mas com muita garra, com garra, acho que é a mesma palavra certa, com garra chegam. Era algo que eu já esperava que acontecesse por devido ao trabalho dele, que tem acontecido ao longo da carreira dele, quando ele chega a uma equipa, ele trabalha até conquistar o seu espaço, o seu lugar, e depois a partir daí é sempre a subir. Eu não pensava que ele começasse ou tivesse a oportunidade tão cedo. Ela surgiu e ele teve. Ele teve lá dentro. Eu penso que dentro das capacidades que ele tem e que ainda pode desenvolver, acho que foi bom.
acho que foi bom, acho que o trabalho que fez foi excelente. Teve agora esta cirurgia, estamos tranquilos, faz parte. Quando a situação estiver ultrapassada, vá lá, lá voltemos outra vez à competitividade, não é? O que é que significa o Benfica para ele? É a casa dele. Foi onde ele cresceu. Acho que não há nada que possa definir melhor. É a casa dele. Neste momento tudo. Tudo, além da vontade, além da competitividade que o Ruben tem, além do foco que o Ruben tem, o Benfica deu-lhe tudo. Ajudou-o a crescer, ajudou-o a saber ganhar, ajudou-o a saber perder, felizmente mais ganhar do que perder. Vai lá, ensinou-lhe o respeito, ensinou-lhe a glória. O Ruben tornou-se mais homem que o Benfica. Neste percurso de futebol, que é feito sempre de pontos altos e também mais difíceis, qual foi o momento mais especial que, enquanto mãe, viveu também com o Ruben e talvez o mais difícil? O mais difícil são as lesões. Pronto, isso para mim... As lesões é o que mais me preocupa e o que mais me fere. Todos os outros são bons, porque cada um com a sua especificidade, são todos diferentes, então têm de ser todos aproveitados de maneiras diferentes. E todos eles juntos é que traçam o caminho, porque não é um momento isolado que o define. São todos juntos. Todos eles são importantes, muito importantes. As derrotas, as vitórias... Os discursos, tudo, tudo. É tudo importante. Mais difícil. Mais difícil agora, não me recordo, porque lá está, ao longo da carreira dele, os momentos, não tem havido momentos difíceis, em que a equipa está mais baixa e não está a corresponder, mas ao fim de uns tempos, eles acabam sempre por unir e, como o ano passado, estavam numa má fase na segunda liga e depois, de repente, começaram a reagir e começaram a conquistar vitórias e acabaram com um ótimo resultado e foi muito bom. Momento difícil. Epá, nos iniciados, quando ele tem a infelicidade de partir a clavícula, foi um momento, porque nós estávamos prestes a ser campeões, logicamente fomos nesse jogo. Mas como deves imaginar, quando se faz um percurso e depois quando é o último jogo, quando é a glória da situação, não está presente, custa um bocado. Mas mesmo aí nós foi difícil para ele, porque a primeira impressão não é que ele vai deixar de jogar 2 meses, é pronto, vamos ver o que é, não há o feedback de que vais ter que mesmo parar, e foi. Mas mesmo aí nós, como esta que aconteceu agora, nós lidamos com a situação e esquecemos o resto. Na tua opinião, Ivan, qual é que é o momento alto? É um bocado injusto, porque estamos a falar de um jovem, não é? Muito jovem, mas até o momento alto, o momento que tu assinalas como mais marcante nesta carreira futebolística do Ruben, que está agora a iniciar a nível sério, mas já tem vários registros, né, a nível da formação. Agora, assim, mais recente, penso que posso dizer o do jogo contra o Manchester contra a Champions League. Foi a sua estreia na Champions, apesar de já ter sido convocado no ano passado, na ida à Rússia. E acho que este foi o momento, assim, mais marcante, e acho que ele sentiu mesmo o que é estar nos grandes palcos, como tem sido sempre no Estádio da Luz, mas pronto, estar na Champions, ser titular contra o Manchester, acho que isso foi muito importante para ele. Eu acho que o Ruben começou, assim que nasceu, foi logo competitivo, não é? Porque começou logo a competir com o irmão. E realmente essas características têm-se revelado nele ao longo dos tempos, não é? Ele próprio tem-me surpreendido. Houve um jogo no Rio Ave, isto falando agora um bocado, acho que tem a ver, não é? Houve um jogo no Rio Ave, nós perdemos por 2-1,
Nós estávamos a perder por 2-0. O Ruben ia à área do adversário tentar marcar golo e vinha à área do Benfica defender e novamente a seguir fazia o mesmo percurso. Lá está, eu incutia isso no Ruben, mas eu não sabia que ele tinha isso. Ou seja, ele ao demonstrar-me essa vontade, essa competitividade, esse querer, foi extraordinário. Nesse momento senti realmente uma satisfação e achei que o Ruben tinha realmente, mais uma vez, me estava a mostrar que tinha características para chegar a algum lado, que eu não sei que lado é que será. Vamos começar pelo defeito. Ele é muito teimoso, muito teimoso. É um miúdo super organizado, super... É inteligente, o Ruben é muito inteligente. É um miúdo que gosta de ouvir, gosta de falar, gosta de discutir o assunto e depois emite a sua opinião. É um miúdo simpático, é um miúdo feliz. Eu acho que ele é um miúdo feliz. É perspicaz também. Aqui já futebolisticamente falando, ele gosta de observar, gosta de aprender. Gosta muito de aprender, quer sempre mais. Aquele, se o treino demora 5 minutos, ele quer 10. É muito exigente com ele próprio. Quer sempre mais. O psicológico é muito forte. É um caráter excelente. Meigo. Tem essa... Dentro dele tem lá essa característica. Mas também é importante ser, não é? Há situações na vida em que ele vai ter que ser. Às vezes é eu com a mãe, comigo não tanto, mas ainda bem. Sim, essencialmente é o caráter, forte psicologicamente, focado. Vá lá, mas isso tudo tem a ver com o caráter e com o psicológico dele. Tem muitas. Muito competitivo, que é muito bom. Quer sempre mais. Quer sempre melhor para os dele, para nós, para a família. É muito focado naquilo que faz, muito trabalhador, incansável. E é isso. Para os pais nunca há defeitos, não é? Mas o irmão é capaz de conhecer um ao outro defeito. Quando estamos os dois a jogar PlayStation, por exemplo, ou a jogar um contra o outro, quando ele... Mas isso é de ambos, mas pronto, quando um marca um golo, ou outro... sofre o golo, ele é um bocado mais gozão. Mas pronto, são coisas normais quanto à competitividade. Concentração total. Será que pode deixar ganhar? Está aqui! Estamos ao almoço, se fosse mais de 3. Mais de 3. Estavas a tremer. Ai, ai. Nem venhas, estavas a estudo. Estavas a tremer estudo. Puseste-me muita dificuldade. Neste percurso que ele tem feito no futebol, ele tem algum ídolo? Houve algumas pessoas que o marcaram nesta carreira ainda curta, ainda tem muito para viver, mas alguém que tenha marcado? Eu lembro-me dele já ter respondido a essa questão e achei curioso. Assim, eu não tenho um ídolo, eu tenho vários. Porque cada um deles acrescenta uma coisa, cada um deles, eles são todos diferentes, todos têm as suas características. Eu não gosto de um, eu gosto de muitos. E com todos eles, a todos eles eu vou buscar qualquer coisa. Portanto, não tenho um, tenho muitos. E eu acho que faz sentido, porque nós não gostamos de uma única pessoa no todo. Há de ser sempre por alguma característica que cada uma delas tem. E daí dar essa resposta, e eu acho que será mais correta. Nós não temos um ídolo, nós temos vários ídolos ao longo da nossa vida. Eu acho que as pessoas têm que gostar, não é? Ou apreciar alguém, ou aprender com alguém. Mas daí até ser ídolos, acho que o ídolo tem que ser ele.
O Ruben tem que ser ídolo dele próprio. Logicamente que há referências neste momento na vida dele que estão a ser extremamente importantes para ele. E podemos falar do Luizão. Eu nunca lhe disse ao Ruben que o Luizão teria que ser um ídolo, não é? Eu nunca disse ao Ruben que ele teria que aprender com o Luizão. Até na própria entrevista que ele dá, ele diz que vai ver o que é que o Luizão faz, não é? Para aprender, não é? Eu nunca lhe disse isso. E tem aprendido bastante com ele, não é? Porque realmente nestes últimos anos, queramos quer não, tem sido uma pessoa incontornável no Benfica, não é? Esperava que ele chegasse onde chegou, não? Sinceramente esperava, porque ele tem uma força enorme, tem um querer enorme. É uma coisa que me contagia imenso. E é um prazer sempre vê-lo trabalhar, se tanto no futebol como fora. As atitudes que ele toma, o esforço que ele mete nas coisas que faz, é impressionante. Não sei, porque eu nunca pensei nada para a vida deles. E se cabe a eles pensar na vida deles. Para mim, há uma coisa que é acontecente, é eles poderem sonhar, poderem atingir esse objetivo, poderem fazer aquilo que querem, que mais querem, e serem felizes. A partir daí, podiam ser qualquer coisa, podiam fazer qualquer coisa, eu ia ser feliz na mesma. Portanto, foi o futebol que eles escolheram. Bora lá, é o futebol que segue. Acho que todas as ações que ele, todas as atitudes que ele toma, independentemente de seja onde for, seja se um simples ir passear, encontrar pessoas na rua, as atitudes que ele toma perante essas pessoas, acho que tudo transmite o que ele é, que é uma pessoa com, com os pensamentos muito certos. É, tem uma atitude extraordinária e é um orgulho. Eu nunca tinha visto o Ruben no balneário a desempenhar a função, vá lá, de capitão, que é ao fim e ao cabo aquilo que ele está ali a fazer, não é? Mas também como colega é extremamente forte e lá está, é surpreendente. Ele surpreende mais vezes. Apesar de nós termos falado nisso, e como eu estive a dizer atrás, nós ao fim e ao cabo, o diálogo que nós temos, falarmos dessas situações, é surpreendente depois quando o vejo a falar, é extraordinário.